E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Anderson e hoje trazer para vocês mais um vídeo. E desta vez uma atualização do WhatsApp que é interessante para algumas pessoas. Eu lembro que quando eu estava treinando o inglês, eu queria muito colocar todos os aplicativos em inglês. Então, mudar a linguagem praticamente tudo que eu fazia na internet ali nos locais para ficar melhor para mim. E agora o WhatsApp permite você alterar a linguagem no aplicativo. Então, como que funciona? Então você vai entrar no seu WhatsApp, atualizar ele lá na Play Store se você não atualizou. Aqui no meu caso eu uso a versão beta, eu não tenho certeza se chegou para todo mundo, mas acredito que a maioria das pessoas que usam a versão beta já deve ter chegado. Então se tiver a opção de atualizar, você já atualiza aí. Depois procura nos três pontinhos na parte superior do lado direito, vai na opção configurações. Agora você vai descer até encontrar a opção idioma do aplicativo. E aqui você pode observar que tem diversos idiomas, então você pode escolher o que fique melhor para você, do qual você quer utilizar. Aqui no meu caso eu vou colocar em inglês para vocês verem, e olha aí para você ver, settings, account, chat, então aí você vê notifications, então tudo em inglês, e é bem bacana, então... Olha aí, quando você volta lá na tela inicial, todos os nomes aí estão em inglês, lá, chats, status, então olha para você ver que bacana que ficou. E se você quiser voltar e deixar em português, você pode fazer a mesma coisa indo lá nos três pontinhos. Então quando você ir lá, basta você vir em settings, procurar a opção app language. Clicando nessa opção, você escolhe a linguagem que for mais adequada para você. Então aqui no meu caso aqui o português Brasil, que é a linguagem que está no meu smartphone. Então ele reconheceu essa como inicial e por isso que o WhatsApp já ficou em português. Mas dando essa possibilidade de você alterar o idioma, também é bem interessante para você poder fazer outras coisas e deixar de um jeito que você se sinta mais confortável. Então pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu, muito obrigado. Me fale o que vocês acharam dessa novidade do WhatsApp. Valeu e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!